Olá, eu sou Carlos Amaral, médico radiologista responsável pelo serviço de diagnóstico por imagem do Amaral Costa Medicina Diagnóstica. E hoje nós vamos falar sobre tomografia computadorizada. Tomografia ela é utilizada para acompanhamento e diagnóstico das mais diversas patologias. O exame ele é realizado utilizando radiações ionizantes, que é a mesma radiação do raio-x. O exame é feito através do tomógrafo, onde um tubo de raio-x gira em torno do paciente e nesse momento nós adquirimos as imagens para a posterior avaliação. É um exame de curta duração que gera conforto ao paciente. Existem alguns preparos para o paciente realizar. No caso, quando há necessidade do uso de contraste, é necessário o jejum de pelo menos 4 horas e nos pacientes diabéticos, a suspensão do uso da medicação metformina, 48 horas antes do exame. A grande maioria dos exames são realizados sem contraste. Então, nesse caso, não há necessidade de jejum ou suspensão das suas medicações. A contraindicação absoluta para a realização da tomografia é quanto ao uso do meio de contraste, ou seja, quando previamente você fez um exame com contraste e teve reação alérgica a essa medicação. Caso você seja alérgico a medicações ou alimentos, existem protocolos para serem feitos antes da realização dos exames que dão segurança para a administração do meio de contraste. Espero que tenham gostado do vídeo e, em caso de dúvidas, entre em contato nas nossas redes sociais.